que eles fizeram com a nossa reserva. 2 anos que a gente estava lutando para preservar isso aqui. E agora vem os baderneiros e fica fogo na nossa aldeia. Quanto mais vocês tiram, menos eu tenho para oferecer. Menos água, menos curas, menos oxigênio. Se eu morrer, vocês também morrem. Mas eu crescerei de novo.